estou na segunda Profitex, estou aqui no stand do Colégio Industrial da UFSM. Qual é o seu nome? Adriano. Eu sou aluno da Fabricação Mecânica, do curso da Federal Santa Maria. E a gente, assim, ó, trabalha basicamente com trabalhos voltados na área de fabricação. Aqui hoje a gente trouxe um robô manipulador, que é conhecido de seis eixos, né? Que é usado pelo curso de fabricação, assim como os demais cursos do técnico, do curso de fabricação, assim como os cursos de tecnomecânica, eletromecânica, automação industrial, os cursos gerais do CITISM, né? A gente aqui trabalha com a programação em CNC, no caso, e aqui o robô de solda é um robô manipulador que é usado para soldagem, no caso. Eu vou demonstrar alguns trabalhos que a gente tem feito com o símbolo do CITISM, né? Na parte de soldagem, né? Alguns movimentos do robô. Esse trabalho é desenvolvido pelos alunos, em parceria com os professores? Esses trabalhos são desenvolvidos em salas de aula também, e são desenvolvidos principalmente com bolsistas que trabalham em outros turnos também. Sim, o que, que ele está fazendo aí? Ele está fazendo agora, no momento, é o símbolo do CITISM. É a parte de soldagem, uma solda MIG, que o robô está realizando, né? O contorno da solda que foi feita, né? Com o símbolo do CITISM. E que aplicação que ele pode ter na comunidade para outros tipos de processos? Pois é, ele é usado, como eu tinha falado já, ele é um robô manipulador. Ele é usado em empresas, na parte de pintura, na parte de montagem de máquinas, na parte principalmente de soldagem, na parte de medição de peças, na parte assim onde exige mão de obra com trabalhos repetitivos, na verdade. Onde ele vem a agregar rapidez nos processos, agilidade e, com isso, consequentemente, uma maior renda, no caso, para o empregador, no caso, né? Gerando maior... Ele é um robô, assim, como eu vou dizer, de um custo elevado inicial, mas ele, com o decorrer, com o tempo ali, ele se paga tranquilo, sabe?